Maria Madalena foi de madrugada ao túmulo de Jesus. Ela foi por amor, pois sabia que Jesus estava morto. E eis que ele ressuscitado apareceu a ela. Ao reconhecer Jesus, a sua tristeza se transformou em alegria. E ela teve a graça de ouvir o ressuscitado chamando-a pelo nome Maria. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Deus nos conhece pelo nome e se manifesta a nós quando amamos, quando nos doamos como voluntários, quando ouvimos atentamente uma pessoa ou damos um prato de comida. Um toque divino transforma em alegria tudo o que fazemos. Até mesmo as grandes dores são vividas com serenidade.